Oi pessoal, tudo bem? Hoje vamos lá pro sítio, estamos saindo aqui da cidade, da casa da minha mãe. E eu vou gravar um pouquinho para vocês como tá a estrada no sítio, tá bom? Bom, aqui tá meu esposo, meu filho mais velho e o pequenininho. Enzo? Nem olha. Aí eu já volto para gravar para vocês, tá bom? Olha como tá verdinho, tá todo verdinho aqui, ó. A gente que mora longe, hein? Quando tá aí em São Paulo, sente falta. Olha o silêncio. E aqui começa a estradinha de terra. As famosas estradas do Nordeste, hein? Bom, aí eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês, tá bom? Espero que vocês estejam gostando. Não esqueçam de deixar o like, compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscrever no canal, hein? Sempre vou estar trazendo vídeo para vocês aqui.
ela já tem poucas casas. Vocês podem ver. As que tem, a maioria não mora ninguém. Tá chovendo, hein, pessoal? E agora no mês de junho e julho, muita gente vem passear no Nordeste, vai pegar tudo verde, hein? Tá chovendo muito. E graças a Deus, muita chuva. Espero que vocês gostem, tá? Sempre vou estar trazendo conteúdo para vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.